dia, a nossa saudação a todos os presentes. Neste domingo, dia 9 de setembro, registramos de maneira especial o recebimento da Chama Crioula, ato que marca a abertura da Semana Farroupilha de 2023. Saudamos neste ato o senhor prefeito Joãozinho Sena e, em seu nome, as demais autoridades aqui presentes, cavalarianos, tradicionalistas e comunidade em geral. Ouviremos nesse momento a manifestação do prefeito Joãozinho Sena. Bom dia, meu povo querido, satisfação receber vocês de novo aqui no nosso município, em Boa Vista Tuburicá, principalmente depois desses dias intensos que vocês passaram, de intempéries, que o tempo por muitas vezes ele acaba dificultando as nossas coisas e a nossa vida, né? Mas é nesses momentos também que nós enxergamos a verdadeira chama crioula, o verdadeiro sentido de ser gaúcho, o verdadeiro sentido de termos a coragem, determinação e, principalmente, carregarmos a tradição gaúcha, assim como vocês carregam, para os quatro recantos aqui do nosso município e da nossa região. Quero aqui, de uma forma muito simples, muito singela e muito rápida também, porque eu sei de todos os dias que vocês estão passando, agradecer principalmente você, patrão Fábio, pela forma que tens conduzido o nosso CTG, as nossas tradições gaúchas aqui em Boa Vista do Buricá, com toda a sua equipe. Ninguém faz nada sozinho, eu tenho certeza absoluta que o teu grupo que tu tem à frente do CTG está fazendo um excelente trabalho. E é por isso e é dessa forma que nós continuaremos todas as vezes a incentivar cada vez mais a cultura gaúcha, mas principalmente também o nosso querido CTG aqui de Boa Vista do Buricá e, obviamente, se nós pudermos, dessa forma, também os da região. Mas que essa data de hoje também tenha um significado muito maior do que tudo isso que nós carregamos, muito mais do que a bandeira que nós carregamos, muito mais do que a chama que nós levamos, que nós possamos hoje, neste singelo e pequeno ato, relembrar um pouco dos nossos amigos, do nosso povo gaúcho, que passaram por dificuldades enormes nos últimos dias, desde sexta, sábado passado, principalmente aí no Vale Taquari. Muitos municípios por lá perderam todas as suas estruturas, as pessoas perderam familiares, entes queridos, perderam as suas casas, perderam sua família, perderam tudo aquilo que uma vida inteira lutaram e tentaram construir. Mas uma coisa eles não perderam. Eles não perderam a força, a fé, a determinação. E é por isso que hoje, trazendo essa chama crioula para nós, eu acho que nós precisamos muito mais do que reverenciar a nossa tradição gaúcha, é mostrarmos e demonstrarmos um pouco da nossa solidariedade a todas as pessoas, aos municípios que perderam, seja entes queridos ou perderam um pouco da sua vida, da sua história. Aquele povo que hoje ainda está lutando, está brigando, está querendo reconstruir novamente o seu município, a sua família, a sua casa. É para eles, hoje, este momento, porque a mesma coragem de vocês, a mesma determinação que vocês carregam nessa chama, nessa bandeira sobre o ombro deste cavalo, é o que aquele povo precisa. E que essa manhã, muito antes de nós estendermos e hastearmos aqui as bandeiras, eu pediria, e padre, permita-me por gentileza, e gostaria que o senhor viesse até aqui na frente, que nós pudéssemos, em homenagem àquelas pessoas, fazermos uma breve oração. Mas que esta oração chegue nos corações e almas de cada pessoa, de cada ser humano que está lá naquela região sofrendo e sofrendo muito. E tenho certeza absoluta que esta oração, assim como nós faríamos o desfile de 7 de setembro em homenagem a eles, mas que essa oração aqui hoje possa chegar e acalentar um pouco o coração e a vida daquelas pessoas que eu tenho certeza absoluta que estão sofrendo, mas que com o nosso apoio daqui, com a nossa fé, suprirão e conseguirão sair desta situação. Divino patrão, derrama sobre cada peão, cada prenda,
a graça e a bênção da proteção divina. Não deixe que o espírito pampiano falte em nosso catre, restaurando nossa fibra, coragem e honra. Permita a tantas famílias abaladas e destruídas até por tantas intempéries naturais, que facilite no coração aquela mesma alegria que nós temos de buscar uma chama e fazer uma cavalgada. Que seja restaurada na alma das pessoas este timbre único, forte, de um vivente que, diante da tradição, não se afrouxa e, diante de qualquer intempérie e invernia, não corre e não afrouxa o garão. Por isso, ao divino patrão, rezemos a oração que ele nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que Deus abençoe e guarde, já assim como já tem abençoado. Não pegamos nenhum percurso difícil, a chuva só caiu quando nós estávamos no acampamento. E isso também é graça. Por isso, obrigado, Senhor, por mais uma cavalgada tão bela, tão bonita e tão forte. E dessa forma, senhoras e senhores, quero fazer um agradecimento muito especial a todos vocês pela determinação e coragem de passar todos esses dias cavalgando, andando e estando aqui conosco hoje. O povo que não conhece seu passado não sabe o futuro que lhe espera, e o povo que não tem a fé que nós temos, também não constrói absolutamente nada. É isso que nós precisamos continuar a cultuar e a cultivar. As culturas, tradições, ou melhor, as culturas, a tradição gaúcha, mas a fé que com certeza nos eleva a cada dia. Parabéns, muito obrigado, que tenhamos aí uma excelente semana farroupilha e tudo o que precisarem podem contar com a administração municipal. Parabéns. Convidamos a todos para, em posição de respeito, entoarmos o hino rio-grandense. Convido o senhor prefeito Joãozinho Sena para hastear a bandeira do Brasil. O senhor patrão Fábio Ecker para hastear a bandeira do Rio Grande do Sul. Júlia Sósio, integrante do CTG, a bandeira do município. Thank you.
vamos realizar agora o ato de acendimento da pira através da chama crioula que veio conduzida pelos cavalarianos. Convidamos para acender a pira o senhor prefeito Joãozinho Senna, que receberá a chama crioula das mãos do patrão Fábio Eckert. Nossos agradecimentos pela presença de todos. Em nome da Administração Municipal de Boa Vista do Buricá, desejamos uma ótima semana Farroupilha. Obrigada a todos. Viva Rio Grande! Viva!